Pessoal, boa noite a todos. Acabamos aí de entrar na nossa live. Eu peço desculpas, talvez esteja ainda com probleminhas técnicos. Então a gente vai, vamos aguardar aí as primeiras pessoas entrarem para dar algum tipo de retorno para a gente. Mas nossa ideia é fazer esse bate-papo com vocês para contar um pouquinho do funcionamento do coaching notarial e registral, como é que ele funciona. A gente vai bater um papo também sobre pontos importantes aí no estudo do concurso para cartórios. E esse é um perfil de trabalho que a gente quer realizar, que dê a oportunidade de vocês perguntarem, de tirarem dúvidas, enfim. A gente consegue ver aqui as dúvidas de vocês. Esse é um programinha que está entrando para possibilitar a transmissão dupla no YouTube. Então, agora que a gente tem alguma, já vi que temos cinco, seis pessoas aqui. O Gedaías, vocês puderem dar um retorninho para a gente? Vocês enxergam bem e nos escutam bem, por gentileza? João, fala um pouquinho também para ver se o pessoal está escutando. E o pessoal que consegue me ouvir, consegue me ver também? Olha, a imagem melhorou um pouquinho, doutor Arthur. A sua, né? Conforme a gente estava conversando. E o som, ele tá cortando um pouquinho, mas tá dando para escutar normal. Legal. Pessoal que está nos acompanhando também, se puder avisar, o João também falou um pouquinho agora, imagem e som do João, está tudo bem. Se vocês puderem dar um retorno para a gente, vai ser muito bom para a gente ter essa informação. Ó, tá ok, tudo ok. Áudio e imagem ok. Acho que está funcionando. Legal, que bom, gente. Eu fico feliz que esteja funcionando. Vivemos tempos um pouco complexos com a internet. E não é sempre que a gente consegue fazer transmissão. Tem algumas transmissões que a gente tenta fazer sem sucesso. A gente, inclusive, né, João, já tentou fazer essa transmissão uma outra vez e teve um probleminha técnico, mas agora acho que a gente vai conseguir realizar. Pessoal, antes de começar o nosso bate-papo, eu queria que o João se apresentasse brevemente aqui para vocês. Como vocês estão no meu canal, eu parto do pressuposto que vocês me conheçam. Mas eu vou pedir para o João, que é o nosso convidado aqui de hoje, para bater um papo aí sobre o coaching notarial e registral, que ele dê uma palavrinha e se apresente. João, conta para o pessoal um pouquinho quem você é. Legal. Bom, eu me chamo João Massoneto, né? Eu trabalho no cartório de notas e protesto de Monte Azul Paulista, e eu trabalho no cartório desde 99, né? 1999. O meu pai é o tabelião daqui, né? Do cartório. Acho que ele tá na atividade também já há uns 55 anos, mais ou menos. E Pouca coisa, né, João? praticamente eu nasci dentro de cartório, né? Desde pequeno, trabalhei assim em cartório quando eu era menor, assim, atendendo balcão e tudo mais. Só que, assim, definitivamente, sério mesmo, foi em 99 que eu comecei as atividades aqui no cartório. Eu fiz direito, fiz alguns cursos, né, de pós-graduação, entre eles o direito notarial e registral. E estou cursando novamente outra especialização em direito notarial e registral, matéria essa que eu sou apaixonado aí e que encontrei um professor e amigo que também é muito apaixonado por essa matéria, que é o doutor Arthur. Bom, eu estou fazendo. Nesse período aí de pandemia, né? Estamos fazendo aí os atendimentos presenciais, online, né, doutor Arthur? Fazendo Sim. uma situação que a gente nunca passou, né? Uma situação bem complicada, mas que, se Deus quiser, a gente vai sair disso logo. E eu falo nesse assunto agora até para dizer que uma das coisas que tá muito, assim, tá ajudando muito é o próprio coaching, né? Hoje eu tava pensando nisso.
porque como a gente pode ir reprisando as aulas e vendo as aulas, é uma coisa que está ajudando muito e eu estou colocando isso também para os colaboradores do cartório, né? Então Legal. é uma coisa que está ajudando bastante aqui no nosso dia a dia, nesse meio da pandemia aí, né? Reforçar os Legal. estudos. É muito importante. Bom, eu queria que o João se apresentasse para vocês, pessoal, para que vocês tenham uma ideia que a gente está conversando com uma pessoa que conhece a atividade notarial e registral. E quando eu comecei com esse projeto, com essa história do coaching notarial e registral, uma das ideias que eu sempre tive foi de trazer bom conteúdo para quem queira aprender o direito notarial e registral. Hoje a gente vive um tempo a internet que é tão maravilhosa, né, e que nos possibilita fazer isso que a gente está fazendo aqui hoje. Ela também, de uma certa maneira, ela tem que gerar um pouco de cuidado. Por quê? Porque quando a gente tem a internet permite que muitas pessoas falem. E quando a gente tem muitas pessoas falando, a gente tem que ter um cuidado gigante com o que a gente seleciona ouvir, né? E hoje, quando a gente pensa em estudo notarial e registral, uma das coisas que me interessa muito é uma palavra que é a credibilidade. Procure entender com quem você está estudando, porque pessoas falando a respeito do direito notarial e registral e do concurso para cartório tem aos montes. E uma das coisas que eu sempre busquei, quem me acompanha em redes sociais talvez saiba do que eu estou falando, eu procuro sempre responder todo mundo, ter contato com todo mundo, e alguns dos meus alunos acabam se tornando até amigos, como é o caso do João, né? O João hoje é uma pessoa que eu trato como um amigo, a gente conversa muito sobre trabalho, sobre assuntos que envolvam a nossa atividade. E eu acho que um primeiro ponto, o intuito dessa live de hoje é trazer boas ideias para vocês. Então, além da ideia de credibilidade, de vocês escolherem bem com quem irão estudar, as pessoas que vocês vão buscar para que sejam seus mestres, seus orientadores, eu acho que tudo que a gente faz, e eu procuro trabalhar dessa maneira, procura olhar para quem você tá lidando de uma maneira humana. João falou sobre atendimento, né? Sobre atendimento que nós estamos fazendo em regime de plantão. Eu acho que mais do que nunca, esses tempos de crise, esses tempos de pandemia, eles nos levam a ter que ter um olhar mais humano para com as pessoas, porque talvez fosse muito cômodo, né? A gente pensar em virar e falar assim, ah, não, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos, cartório, né? Vamos fechar o cartório e tá tudo bem e não vamos ter problema nenhum. Mas não, a gente tem que buscar atender bem. Esse atender bem não é só no cartório, é nas nossas relações de vida. E o coaching notarial e registral tem muito a ver com isso. Vocês podem falar, pô, o Arthur tá viajando, eu vim aqui para ouvir sobre concurso para cartório e ele tá falando sobre como tratar as pessoas, sobre como se portar com o próximo. Isso faz toda a diferença para a tua vida, não só para aprovação. A gente tem que buscar estar bem, né? De ser boas pessoas. E o projeto do coaching notarial e registral tem a ver com isso. Eu quero, quando as pessoas saiam dos treinamentos que eu realizo, que você saia sim com mais conhecimento notarial e registral. Mas eu quero também que você saia como uma pessoa melhor. E o João o projeto do coaching notarial e registral, pessoal, começou com encontros ao vivo. A gente tinha turminhas pequenas.
Pessoal, acho que vocês estão me escutando? Alguém pode dar uma resposta aí? Eu tô vendo que a imagem do Dr. Arthur sumiu, né? Eu tô falando com ele aqui, ele tá tentando restabelecer aqui. Mas vocês estão me escutando e me vendo? Bruno, amigo Bruno Cisne aí, você tá me escutando? Ah, tá. O amigo que respondeu que sim, né? Eu tô falando com o Dr. Arthur aqui, vamos ver se ele vai voltar. Senão a gente tenta recomeçar. Rodrigo, grande Rodrigo. Talvez tenha voltado agora. Voltou. Pessoal, talvez tenha voltado. João, está me ouvindo bem? Tô te Melhorou? ouvindo. Melhorou. Som, a imagem melhorou também? Melhorou. Legal. O seu som estava um pouquinho falhando. Não sei se era só para mim. Tá, vamos. Agora melhorou um pouco ou não? Melhorou. Legal, vamos ver se a gente consegue. Problemas de internet, creio eu. Mas, João, eu queria que você desse uma palavrinha. Eu estava falando sobre a questão do coaching, sobre a questão da importância aí da gente ter uma mescla, né, de conhecimento jurídico com outras histórias. Eu queria que você contasse um pouco da experiência que você teve e tem com esse projeto. Sim, então. Naquela outra live, né, nós falamos bastante sobre os primeiros coachings, né, que eram um formato diferente, né? Então, aqueles coachings a gente fazia os encontros, né, via a plataforma do Zoom, e ali já nasceu um estilo diferente, né, doutor Arthur, de estudo. Sim. Onde você não só passava a parte jurídica, as questões de concurso, mas também sempre estava trazendo alguma coisa, algum material diferente, que envolvia, por exemplo, uma alimentação correta, né, livros e várias outras coisas. E como eu disse na outra live, eu percebi que com o primeiro, segundo coaching aí, eu tive o privilégio de participar dos dois. Acho que foi amadurecendo a ideia de se fazer esse coaching que hoje está aí disponível para a gente, do qual eu estou participando, estou assistindo, estou gostando muito. E eu estou vendo que essas partes que antes o senhor trazia com pequenas intervenções, agora você disponibilizou o material assim, bem completo. Então, eu vou dar um exemplo aqui do que eu estou me referindo. A parte do coach novo, a primeira parte ali que eu vi, o senhor fala bastante da questão da Lei 8.935, que é muito importante tanto para os colaboradores de cartório, né, como também para a advocacia extrajudicial que seja, e também para os concursos, né? Que o pessoal que presta concurso é essencial. Já na segunda parte, eu achei muito bacana que todos esses pontos, né, que o senhor trazia de maneira mais rápida nos outros coachings, eles vieram agora de uma forma mais completa, né? Então, eu vi que você falou bastante da realidade sobre os cartórios, porque não é só o pessoal achar assim, ah, cartório é milionário. Sim. Cartório, eu vou passar e vou ficar milionário, porque todos os cartórios ganham bem. Então, você mostra com toda a sabedoria, né, explica certinho que isso não é verdade. A maioria dos cartórios não são remunerações exorbitantes. São poucos os cartórios, né, que são dessa remuneração. E, né, tira um pouco essa ideia de que tudo é
mil maravilhas, né? Mostra as nossas responsabilidades, tudo que a gente passa no dia a dia, né? Que muita gente não conhece, né? A responsabilidade, né? Que tem o tabelião, né? Que acho que muita gente não imagina o tamanho da responsabilidade, né? E eu achei muito bacana. Eu vi que... Ô, João, sabe, desculpa, que até acho que você falou um negócio que é importante, uma intervenção agora. Eu não sei se quem está assistindo aqui, quem vai assistir depois, tem essa ideia. Mas eu sempre gosto, quando eu pensei no projeto do coaching, eu pensei num projeto que atendesse todo mundo que gosta do direito notarial e registral. Aquele cara que quer estudar para o concurso, o cara que trabalha no cartório, o advogado que quer advogar com uma advocacia, fazendo uso da chamada advocacia extrajudicial, que é um tema que eu gosto demais. Eu faço questão de deixar uma realidade aqui no. A gente está fazendo essa transmissão pelo YouTube, e os vídeos mais assistidos que eu tenho aqui no canal são dois vídeos que se chamam Todo dono de cartório é milionário? É uma pergunta, parte 1. E todo dono de cartório é milionário? O retorno, eu chamei, alguma coisa assim. E esses dias eu até recebi um comentário, bem, internet assim, né? A gente vê outra, recebe um comentário mal educado. Graças a Deus eu tenho mais comentários de bom tom do que de outra coisa. De um cara que comentou, o Valdemir está falando... do diferente. Valdemir, vou comentar já sobre a sua pergunta. E pessoal, se vocês quiserem, o pessoal que está aqui assistindo, que quiser convidar outras pessoas e compartilhar o link da nossa live, eu agradeço bastante, ela vai ficar aqui depois, mas o legal de estar agora é que a gente tem essa possibilidade de um bate-papo, né? Mas uma pessoa comentou assim: ah, você está querendo camuflar a realidade de que os cartórios são bons. Eu falei, eu acho que você não me conhece. Primeiro que assim, hoje eu dou aula para projetos notariais e registrais, e seria pouco inteligente da minha parte, entre aspas, falar que os cartórios são ruins, né? Ou que a remuneração não é tão boa. Para mim, seria muito melhor sair falando como algumas pessoas, de maneira um tanto quanto irresponsável, até fazem: ah, cartório, tem muito cartório que dá milhão, que dá não sei o quê. Cara, cartório, a grande maioria não dá uma super remuneração. Você vive bem, mas não vá achando que você ganhou na loteria, né? E até essa pessoa, eu ainda não respondi o comentário escrito dela. Mas ela falava: ah, você está tentando a qualquer custo camuflar que tem cartórios bons. Eu falei: olha, o que eu vou responder a esse indivíduo é falar: olha, eu não tenho que camuflar nada, mas eu tenho que te dar a realidade de que nem todo cartório é maravilhoso. A verdade, João, é que muitos cartórios, você. Em muitos cartórios. Período. Voltei. Acho que tinha dado uma falhada, né? A gente Entendeu? tem remuneração igual ou inferior a outros profissionais do direito, e a gente tem uma responsabilidade, uma gestão muito grande, porque ao ter um cartório, basicamente você é o gestor de uma empresa. Então, se você quer ser tabelião e oficial, eu costumo sempre dizer, entra porque é uma profissão bonita. Ser tabelião e oficial é uma profissão bonita, mas não vai atrás só de dinheiro, tá? Inclusive, eu acho interessante, o Valdemir fez uma pergunta aqui que eu vou colocar na tela. Esse programinha que a gente está fazendo na transmissão é legal por isso, a gente consegue utilizar basicamente como uma rede social. Qual é o diferencial dos cartórios de São Paulo em relação aos demais estados? A verdade, Valdemir, é que os cartórios de São Paulo, a tabela de custas de São Paulo é uma tabela melhor, é uma tabela mais alta do que comparada a outros estados, é isso. Então, a tabela de custas.
Você tem lei federal, norteará a regra de custas e emolumentos. Dá uma olhada no artigo 236 da Constituição Federal. Tem uma lei federal que norteia a cobrança dos emolumentos, que, se eu não me engano, o João é melhor de memória que eu, mas eu acho que é a Lei 10.169 de 2000, salvo engano. Essa lei é a lei federal dos emolumentos. E aí cada estado vai ter a sua tabelinha de custas. Então, a de São Paulo é uma tabela muito bem... É uma tabela um pouco mais alta, vamos assim dizer, do que se comparada a outros estados. Então, essa é a questão, Valdemir. E quanto a você ir lá no meu cartório me visitar, vai ser um grande prazer, tá? Quando... Pessoal, estou retornando aqui, agora acho que eu voltei, né? Ô, Valdemir, eu não estou fugindo da sua visita no cartório, não, tá? Quando você passar e quiser ir lá, vai de máscara, sem máscara. Estou com problemas aqui de internet. Mas, João, essa questão que a gente estava falando aí das pessoas acharem que cartório é uma mina de ouro é um grande equívoco e eu gosto sempre de esclarecer, gosto sempre de esclarecer. E acho que a gente tem que também lembrar que muitos são deficitários, né? Quase não se fala nisso, mas muitos, tanto é que muita gente estuda muito, muito, muito para passar, e quando passa não consegue ficar no cartório, né? Porque é longe da cidade dele, o cartório é deficitário, aí tem os repasses, né? Mas eles às vezes não são o suficiente para a pessoa ficar tão longe de casa. Então, tem todo esse cenário que as pessoas não sabem e devem saber, né? E eu vejo que lá no coaching você explica tudo a respeito dessas coisas. E uma coisa que me chamou atenção, assistindo também, é que ao falar de toda a questão da remuneração lá no coaching, olha eu já contando, né? Mas, não conta mas, tudo, que senão o pessoal não vai se inscrever, hein, João? Mas ali, a hora que você fala sobre os emolumentos, explica as questões de repasse, né? Você citou uma coisa, e você gravou isso antes da pandemia, com certeza, né? Porque gravei. Ninguém... E você gravei. Citou uma passagem lá, você falou assim, fora que pode acontecer uma crise, e falando do tabelião,
porque ele não tem um salário, né? Tem aquela questão da aposentadoria, tudo que você explicou, responsabilidade e tal. Mas e se acontecer um fator inesperado? E aconteceu. Olha que coincidência, aconteceu. E aí eu pergunto, quantos cartórios eu não estou vendo e eu não conheço pessoas, amigos, colegas de profissão que não sabem o que fazer? Se eles, porque eles vivem do serviço. E o serviço diminuiu assim, fora que ficou parado um tempo. Então, João, olha que engraçado. Eu não sei se aqui no nosso público tem algum... Hoje tem muitos juízes, muitos promotores, muitos delegados, advogados que querem ser tabeliães. A gente amanhã vai fazer uma live no Instagram com o Gustavo, que você conhece, o registrador de imóveis de Aguaí. Porque tem muita gente que fala, pô, eu quero mudar, eu sou juiz e quero ser tabelião. O que, que você acha? Eu falo, olha, eu acho que se você quer, caso o seu plano de vida seja esse, vai ser muito bom. Só que pensa bem, porque, por exemplo, vamos pensar num juiz e num promotor. O juiz e o promotor tá ganhando normalmente agora, nesse momento de crise. E o cartório, como você bem disse, está fechado. E o tabelião, o oficial que não fez um fundo de reserva, que não tem uma organização financeira, esse cara talvez não tenha dinheiro para pagar uma folha de é terrorismo. Você está fazendo terrorismo. Não é terrorismo, é que a gente tem que ser realista. Ser tabelião e oficial é uma profissão linda, mas ela tem umas nuances, uns detalhes que são totalmente diferentes de outras profissões do direito. Então é legal. E o coaching notarial e registral trabalha bastante isso, essas diferenças da atividade notarial e registral para outras atividades. É isso que eu achei legal, porque, por exemplo, é o que o senhor falou no começo. O senhor vende o produto das aulas, né? Gosta de dar aula e tal. Era muito mais cômodo falar que cartório é mil maravilhas, que a melhor coisa do mundo é cartório, que qualquer cartório é bom. Era muito mais fácil. Então, quando você vai lá no coaching e vê todas as explicações sensatas, sérias, né, que ali mostram para as pessoas a realidade, ela tem como se preparar, que é aquele caso que o senhor sempre bate na tecla de que não é só passar no concurso, né? Tem que passar e passar bem, né? Porque isso passar, é verdade. Vezes, não basta passar, tem que passar bem. Mas, assim, muita coisa eu achei muito bacana, porque tem muita particularidade ali que você não vê em outros lugares, né? Você fala ali, cada etapa, né? Provimento, remoção, você dá dica de até, inclusive, dicas comportamentais, né? A questão da palavra que eu não vou falar agora, mas eu vi lá, que é aquela questão de estar sempre em boa companhia. Porque senão, se eu falar tudo, né? Se eu falar até a palavra lá, que eu não conhecia... Pode falar, sadusanga. Sadusanga, E tempo de estudo, alimentação. Eu achei muito bacana. Sites importantes de você... Porque muita gente se pergunta, né? O que será que é bom eu sempre estar entrando para ver? Que tem a ver com esse foco que eu tô, né? Então lá, os professores bons, isso que eu acho bacana também, porque o senhor dando dica de colegas, né, professores, logicamente resumido ali a 8 pessoas, mas que vários outros profissionais que a gente sabe que o senhor indica, livros não só jurídicos da área, né, como outros livros que eu mesmo já tive várias indicações do senhor de livro que me ajudou muito. E eu achei assim, que essas... Ô, João, conta para o pessoal. João, conta para o pessoal de tudo isso que você falou. De tudo isso que você falou, conta uma dessas dicas que você achou que foi mais bacana para a tua vida como um todo. De tudo isso que você, da parte comportamental, que eu acho que é algo super importante. De tudo que você avaliou comportamentalmente, conta para a gente o que você acha que fez mais diferença na tua vida. Olha, eu já falei algumas vezes, né?
Não só é porque como eu acompanho o seu trabalho há muito tempo, eu sou até suspeito, mas eu sempre estou falando isso, mas é verdade. Uma das coisas que eu aprendi com o seu trabalho, que tem lá no coaching, é justamente essa questão que eu acabei de falar sobre a boa companhia. Essa eu acho que é uma dica muito boa, porque seguir professores bons aonde que ali tem indicação. Igual, a partir do momento que eu, mesmo tendo anos de cartório, a partir do momento que eu comecei a te seguir, eu tive uma outra visão, né? Uma outra experiência dentro da mesma atividade. Então, eu acho que a dica que mais me agrada é sempre essa de boas companhias, de procurar pessoas que agregam, né? E dentro disso, no coaching, eu vejo que você indica isso, tanto pelos professores que lá você citou, que eu também não vou falar aqui, senão eu vou começar a falar tudo, mas os livros, os professores, você direciona, né? Direciona sites, né? Ali também as técnicas de estudo. Eu gostei muito da questão da lei de Pareto, técnica de Pomodoro, o jeito que você ensina, são técnicas, são dicas que são essenciais. Eu acho que é um conjunto todo. Mas o que mais me chamou atenção sempre nas suas palavras e nos seus trabalhos é essa questão de seguir as coisas boas, né? De se você está focado numa coisa, pensar positivo e seguir pessoas que agregam, né? E deixar essas coisas ruins, pessoas que ficam discutindo besteira da atividade, se agredindo, falando, não só na atividade, mas todas as notícias ruins de lado e focar no lado bom da coisa, né? E eu vejo que isso foi tudo pensadinho, certinho ali em tópicos, né? Que você vem principalmente Sim. naquele módulo 2 ali, né? Fala também das Aliás, fases do você falou de concurso, né? notícia. Aliás, você falou em notícia ruim. Para esse momento que a gente está vivendo, uma das coisas que eu mais recomendo é que as pessoas fujam de notícias ruins. Porque tem gente que fica atualizando o site de notícias para ver quantas pessoas morreram, lá nos Estados Unidos, quanto, na China, no Japão. Cara, você tem que saber que é um problema sério, que você vai lidar com algo sério, mas que você não pode sair do teu foco. É óbvio que a gente tem que entender que em alguns momentos da vida a tua concentração não estará 100%. Eu não sei se alguém aqui que está assistindo quer deixar um comentário, mas eu, João, eu estou enfrentando uma dificuldade grande para me concentrar nesse momento, porque quando eu não estou no cartório, às vezes a gente está em casa com os meus filhos pulando, tá todo mundo em casa, aquela coisa de você não conseguir se concentrar e a gente acaba, eu pelo menos falo, nossa, talvez eu pudesse estar produzindo mais. Mas a gente tem que entender o quê? Que a vida tem etapas. Eu veja, eu defendo que a gente não tem que ficar vendo bobagem, que a gente tem que ver coisas boas, mas eu também tenho consciência que um momento desse é um momento tão único que a gente tem que, entre aspas, aí se dar um desconto para não ficar, nossa, boa, não estou fazendo nada, não estou dando conta. Então, esse tipo de comportamento que eu acho que tem muito a ver para o estudo de não só de concurso para cartório, mas para outros tipos de estudo, e que eu acho interessante as pessoas terem consciência. Não deixa de fazer. Mas saiba que talvez você não vai fazer igual àquele momento que você está na tua rotina habitual. Isso tudo é muito importante. E é um momento de se reinventar também, né? Se a gente ficar com pensamentos negativos, né? Ficar pensando que nada vai dar certo, que tudo vai acontecer errado por causa da pandemia, não sei o quê, a coisa só vai piorar. Talvez seja a hora de seguir esses conselhos que você sempre está falando, de pensar e procurar coisas boas para ler. Coisas boas para assistir, para te motivar, né, a pensar em coisas novas, né, e enfrentar isso de uma maneira diferente, porque
se for ficar com negativismo, aí não dá certo, né? E isso é por isso que eu falei no comecinho da live agora, da questão de o coaching tá sendo uma coisa muito boa aqui para o cartório. Porque quando, como o serviço agora diminuiu, a gente pode tá assistindo o coach e normalmente você vendo dicas boas e igual tem lá dentro, você se anima, né? É diferente de você pegar lá no jornal, na coisa, ficar vendo as mortes, ficar vendo tudo que está acontecendo, o quanto vai piorar, o quanto vai ficar assim, isso aí não vai te trazer coisas, sentimentos bons, né? Então, o coaching aqui para o cartório, sim, também tá sendo, assim, numa hora muito boa, porque o pessoal está gostando e tem muitas dicas que são muito boas para o momento também. Eu também vi a dica de ouro, mas não vou falar porque ela é de ouro, né? Que é a última. Essa não pode entregar. Mais tecnicamente para o concurso, a descrição da primeira, da segunda, da fase oral, né? Eu achei bem bacana, tudo separadinho, audiência de escolha. Agora, tem a parte também do Thales, que são dicas fundamentais, a tal da regra FFF dele, que eu achei muito bacana, né? Parece que eu estou instigando, né? Eu falo as coisas, mas é porque se eu falar, eu acho que aí fica ruim eu falar tudo que... Eu estou contando o coach inteiro aqui. Mas é que eu achei muito bacana mesmo, o Thales é uma pessoa... Mas é legal, que... é legal. Pode complementar. Não, é legal você contar para o pessoal ter uma ideia, né? Eu acho bem importante, bem importante. Então, o do Thales, eu já tive aula com ele no presencial lá naquela vez em São Paulo, lá com vocês, né? Do 11º, né? E eu acho ele um professor muito didático e ele deu umas dicas muito boas, gostei muito mesmo. Essa é do FFF, fala do fim do coitadismo, que é muito, tem muito a ver com o que a gente está falando agora, porque às vezes o estudante, a pessoa que está lá, concurseira, a gente sabe que é difícil, mas ele já começa colocando: nossa, eu estudo para concurso de cartório, quer dizer, eu sou uma vítima da sociedade, eu sou um cara que sofre muito. Não, né? Então aí vem uma outra dica que eu lembro que ele falou, que vem do Dr. Vitor, né? Que parece que ele cita, que é a saborear os estudos, né? Se a gente não gostar do que a gente está fazendo e pôr aquilo lá como ruim, não tem jeito. Aí a gente não vai conseguir realmente ter os estudos da forma adequada. A gente tem que fazer com gosto, né? Então eu acho que isso é muito motivador. O coaching, ele tá muito motivador. Ô, João, João? Oi. Não, complementando aqui, eu falei que todos os professores, eles João, estão... João, tá me ouvindo? Oi, tô escutando. Eu tô te ouvindo, você tá me ouvindo? Ah, não, que deu uma falhada. Só para deixar... Agora sim. Só para constar aqui, olha quem apareceu e nos mandou um abraço. Antônio Herance Filho, um abraço para o meu amigo Herance, que passou por aqui. Abração. Excelente grande professor. Figura, grande parceiro e amigo. Doutor Herance. O Herance tem um problema sério só, não sei se ele está aqui ainda, mas o grande problema do Herance é ser palmeirense. Olha uma outra mensagem dele aqui, ó. A atitude mental positiva é que encaminha o indivíduo ao resultado desejado. Logo, evite-se o negativo. Herance, se você não fosse palmeirense, você seria perfeito, meu amigo. E teu único defeito realmente é ser palmeirense. Tá? Fica aqui registrado. O Brasil tá vendo. Mas, realmente, a gente tem que ter uma atitude mental positiva. Isso faz toda a diferença na nossa vida. Toda a diferença. Ô, João, sabe que um ponto interessante... Eu quero só deixar aberto um outro comentário aqui do Bruno Cisne. O Bruno é nosso colega. O Bruno, inclusive, João, Bruno, não sei se você o conhece, ele colaborou com um artigo para o quarto volume do Direito Notarial e Registral em Artigos, que sairá em maio. Olha aqui o Bruno falando que normalmente o que dão destaque é para a rentabilidade dos cartórios. E, enfim,
Realmente, essa história ela é muito forte, e é o que ele diz aqui. É claro que há muitas serventias com bom faturamento bruto, proporcionais à rentabilidade do cargo. Boa, Bruno, obrigado aí. E o Herância aqui comenta: quem tem mais tem 10. Eu sei lá, acho que são só se for 10 Campeonato Paulista, viu, Herância? Mas vamos ver. Agora, um ponto interessante é que a gente quer, o Rafael Cimino aqui também passando agora. Parabéns pelo projeto, dois grandes profissionais. Rafael, quero fazer uma live com você em breve, hein, meu amigo? Vamos combinar. O Rafael, que é um amigo em comum meu e do João, né, João? Quer deixar um abraço para ele também? Sim, eu queria deixar um abraço para todos eles, o Dr. Antônio Herance, que é uma pessoa que está com a gente aí faz muitos anos, um profissional excelente. O Bruno está lá no nosso grupo, eu conversei com ele, é um profissional excelente também, tem vários comentários lá no grupo, e é uma pessoa que é muito qualificada. Viu? O Bruno é muito parceiro. E o Rafael Cimino é meu irmão, né? Virou meu irmãozinho. Aliás, ele não virou Sim, meu e o irmão, João, doutor Antônio, ele virou uma meu coisa que eu filho, queria. meu filho. Ele é meu filho agora, o Rafa. Ei, esse menino é de ouro, viu? Precisa fazer uma live com ele mesmo. Não. Vamos fazer. E um ponto interessante também que eu queria falar a respeito do coaching notarial registral, você falou em material preparado e realmente a gente preparou tudo com bastante carinho, com bastante zelo. O coaching é um projeto diferente dos outros projetos que eu tenho, porque ele não fica à venda por prazo indeterminado. Então, ele está sempre à venda por períodos curtos. E essa semana é uma das semanas de venda do coaching notarial registral. Essa turma, que é a turma 2, ela já tem novos conteúdos em relação à primeira turma. Nós vamos ter uma aula comigo sobre como estudar em tempos de crise. Vamos falar bastante, já que a gente está vivendo o coronavírus, eu quero dar para vocês um material com o meu ponto de vista sobre como estudar. Mas eu já adianto, eu estou dando aqui para vocês uma dica gratuita e com a melhor das intenções. Para mim, se você ficar longe de porcariada de notícia de internet e jornal, já é uma grande coisa. Já é uma grande coisa, já é 50% do caminho andado. E nós vamos ter também uma aula de oratória com o Breno Doris. Breno Doris, que é nosso colega, tabelião de notas e protestos em General Salgado. E minha ideia com o coaching notarial e registral é manter esse projeto sempre atualizado. Eu quero inserir aulas de notas, de protestos, de RI, de RDD, de RCPJ, de RCP. Nós vamos ter aula de tudo. E eu quero. Hoje, o custo do coaching notarial e registral, se você for ver a quantidade de aula que tem lá, eu acho, assim, ó, com todo respeito ao que cada um acha barato ou caro, mas eu acho um valor barato você pagar R$ 479,08 pela quantidade de aula que tem lá. Mas eu quero que cada vez mais o coaching notarial e registral tenha conteúdo. Tá? Lembrando que além do coaching notarial e registral em si, quando você adquire esse projeto, você tem bônus, você tem desconto num curso completo meu de protesto lá na Academia SPCM, você tem desconto num livro da Thalita Caldas, num e-book, você participa do Close Friends lá no Instagram, que é um lugar onde eu posto conteúdos exclusivos. Então, assim, a ideia é você. O Valdemir até falou alguma coisa aqui que eu achei legal. Eu quero fazer parte desse grupo de elite. Nosso plano realmente é criar uma comunidade que se ajude e que colabore para a evolução do próximo. Eu gosto muito. Aliás, uma das coisas que me levou a ser amigo do João é entender essa coisa que ele tem de querer. O João é um cara muito solícito. O próprio Rafael, que está aqui. O Rafael Cimino, que chamou o João até, olha que bonito isso, para o meu irmão João, porque eu sei que ele não está falando irmão, como muitos falam, da boca para fora. O João é um cara que, meu, se você, o Rafael é testemunha disso, você precisa de qualquer coisa, ele se prontifica a ajudar, e eu gosto disso. Essa é uma coisa que me encanta muito hoje em dia, você poder fazer coisas boas pelas pessoas. Então,
Eu acho que a gente falou de muita coisa já aqui nessa live, né? Falamos de tantos assuntos, mas a mensagem que eu queria deixar para vocês, caminhando aqui para uma reta final, é de que esse é um bom projeto, se você quiser evoluir, tem outros projetos, mas a essência é que você carregue sempre uma mensagem de poder querer ajudar as pessoas a crescer. Quando o outro cresce, estando ao teu lado, você cresce junto. E quando você encontra pessoas com esse ideal, a coisa fica muito bacana. Fica muito bacana. Então, esse é um projeto que realmente quer te ajudar a dar um passo adiante. Esse passo adiante pode ser uma aprovação num concurso público, esse passo adiante pode ser ser um profissional melhor, ser um ser humano melhor. Cada um vai entender ao certo qual que é o seu ponto a melhorar. Mas eu queria que vocês tivessem em mente que esse é um projeto que eu preparei com muito carinho, com muito zelo, e que se vocês vierem fazer parte, eu vou ficar muito feliz. E, João, eu queria que você deixasse aí uma mensagem não precisa necessariamente se despedir, mas a gente caminhando para uma reta final, que você deixe uma mensagem para o pessoal que está nos escutando e que vai escutar posteriormente aqui na nossa gravação. Falando em questão de custo-benefício, que o senhor estava comentando, eu gostei muito da comparação ali que você fez da questão do prazo, né? O senhor não comentou agora, mas nós temos prazo de 1 ano para assistir essas aulas. E aí, transformando isso no valor do curso, dá R$ 2 por dia, não é isso? Mais ou menos a conta que foi feita, né? E você Você pagar. paga, é um valor irrisório. Se você pensar que você paga R$ 2 por dia para poder ter as aulas lá, de vários professores, com várias dicas, com vários materiais, tanto jurídico como os que a gente estava até citando aqui de comportamento, dicas de livro e tudo mais, eu acho que realmente não tem nem o que falar sobre valor. Da minha parte, né? O que eu posso dizer é que eu estou gostando muito do curso, os meninos aqui do cartório também, os colaboradores. Gostei também, eu acabei não falando aqui do final do Eloy, mas o Eloy, a parte de redação, dissertativa, prática, né? O Eloy é um professor de português que dispensa comentários, né? Inclusive, ele corrige todos os artigos aí, né? Do Dr. Arthur, né? Dr. Arthur, que foi quem me indicou, né? Me apresentou o Dr. Eloy, e também quando eu faço aí alguma coisa, eu sempre mando para ele agora. Excelente também, com várias dicas. E falando do Rafael, falando de convite para o blog aí, para o coaching, né, Dr. Arthur? Quando for incrementar mais coisas lá, o Rafael também sabe. Bastante coisa da prática aí de aula de peças tal, ele pode até, quem sabe, ser um convidado aí, Rafael Manja, bom, ótimo professor. E seria muito legal fazer essa live com ele, porque eu sei que ele também acompanha Então seu trabalho. já tá convidado no ar aqui, ó. Aí, ó. Já tá convidado no ar. Aí. Já tá convidado no ar. O valor tá aqui na tela, ó, João. Dá R$ 1,31 por dia. É o preço que a pessoa pagaria para ter acesso a esse projeto. É, porque 1,31. que normalmente não tem esse prazo tão extenso, né? Os cursos, né? Isso é um grande problema. Mas eu achei bacana essa extensão do prazo aí para a gente poder ficar assistindo a uma coisa também que eu achei muito relevante por esse novo formato do coaching aí, tá? E assim, por fim, gostaria de agradecer aí, doutor Arthur, pelo Legal. convite. Hoje, graças a Deus, a gente tem bastante amizade aí no meio notarial e registral, e muitas delas eu devo ao senhor. E acho que quem me conhece sabe o tanto que eu prezo a nossa amizade, o tanto que eu sigo seus passos. E eu posso só te falar mais uma vez, como eu não canso de me falar em público, em qualquer lugar, não tenho vergonha de falar, que eu sou muito fã seu como pessoa e como profissional. E tento seguir seus passos. E a partir do momento que eu comecei a seguir seus passos, minha vida melhorou muito, tanto profissional como pessoal. Tá? Então era isso que eu gostaria de terminar dizendo aí. E te parabenizar pelo curso, que olha, tá realmente excelente. Indico, sem sombra de dúvidas aí, Obrigado, João. tá Obrigado. muito bom. Beleza?
Obrigado aí pelo convite. Obrigado, obrigado pelo carinho. Que bom que você seguiu. Que bom que hoje a gente teve a internet não colaborando tanto aqui, mas a gente conseguiu falar um pouquinho melhor, né? A gente está tentando falar em épocas de um pouco de. Esse momento está um pouco difícil para fazer lives e congêneres, porque tem muita gente usando a internet, usando redes sociais por conta justamente da pandemia, mas acho que conseguimos passar a nossa mensagem. Que bom que você segue meus conselhos na vida pessoal também, eu fico feliz. Saiba que essa admiração é recíproca. Agora só falta você pedir a Patrícia em casamento, né? Parar de enrolar a menina. Então eu quero que Não. você grave esse trecho e mostre para ela depois, Pelo amor tá? Para de Deus. você parar de enrolar sua namorada aí, já fazer um casamento, oficializar. Se tivermos algum registrador civil aqui no nosso público que quiser fazer o casamento do João, estamos abrindo aqui a possibilidade. E dizer para os nossos espectadores aqui que se vocês quiserem fazer parte aí do coaching notarial e registral, eu vou ficar muito feliz. As vendas estão abertas até o dia 26 de abril, que é no domingo, ou até o esgotamento das vagas. Cada turma tem um limite e a gente vem caminhando bem aí com as nossas vendas, graças a Deus e graças ao empenho de vocês. E amanhã temos live no Instagram com o Gustavo Arruda, para falar sobre a transição de uma profissão para o extrajudicial. O Gustavo era juiz, hoje é oficial de registro. A gente vai bater um papo com ele. Então, quem quiser, amanhã, às 18 horas, no Instagram, a gente vai falar com o Gustavo Arruda. E o Valdemir depois pode procurar o João. O Valdemir falou que vai fazer o casamento do João. Então já temos aqui um registrador disponível para fazer o enlace matrimonial de Pelo João amor de Deus. Massoneto e a sua noiva Patrícia. Vamos Pessoal, cortar esse obrigado. Valeu, assunto. muito obrigado aí pela presença de você. Muito obrigado aí pela presença de vocês. Obrigado aí. E se tiverem Obrigado. quaisquer dúvidas do coach notarial registral, me manda mensagem. Um abraço, João. Obrigado aí Valeu, abração. Abração, pela pessoal. presença. Fiquem com Deus e até uma próxima oportunidade. Valeu.